Nós demos uma parada aqui para dar uma descansada. E poeira é o que não falta aqui na estrada, ó. Aqui nós estamos aqui na 85. Gente! Oi! Ali onde vai para Alta Floresta. E para cá vai para Hidrolândia. E aqui é a 85. Nós estamos ali com o nosso poçante vermelho. E vamos seguir viagem aqui.